Canto da Primavera, eu sou Walter Vilaça, vim aqui apresentar meu som instrumental junto com Fred Vale e Carlos Foca. Muita emoção estar aqui, porque é um show que já está há muito tempo, só que veio a pandemia e deixou a gente, né, daquele jeito. Então hoje é um dia muito especial, me encantou estar aqui no Canto da Primavera, fazendo o meu som instrumental. E agradeço a todos que estiveram aqui presentes, a todo mundo do Canto da Primavera, a todo mundo que fez parte para isso aqui acontecer hoje. Muito obrigado. Bom, nós somos a banda Blusados, viemos participar dessa edição do Canto da Primavera com muita satisfação, festival incrível, bandas incríveis, músicos excelentes. Pra gente é uma alegria estar aqui. Bom, a gente gosta de dar muito pra gente falar, né? A gente resolveu criar uma banda de blues, blues tradicional, para o Mascado ser mais ruído ainda.